boa tarde ou boa noite, onde quer que esteja. Nós agora vamos aqui à Rocha de Água de Alto, que fica neste caminho aqui, que segue. Ou seja, vimos dali, Vila Nova de Mil Fontes, aquela casinha do autocarro. Vimos o sinal, areia do Galga. Para aquele lado é o Cercalo, a história do Cercalo. Então vamos seguir depois de caminho. Vocês podem encontrar, de qualquer maneira, aqui em baixo na descrição, encontram o mapa. Cliquem no mapa e vêem a localização exata da Rocha de Água de Alto. Então vamos lá para a Rocha de Água de Alto. Para o caminho, de qualquer maneira já viemos da cascata, mas o caminho, nós viemos por ali da estrada, não é? Como eu estava a dizer, passámos, viemos. Vamos ver aqui a orientação, está aqui esta vegetação, este posto aqui, ali tem o sinal de proibido caçar. Estão a ver aqui a paisagem, é para aquele lado. Vou ver ali para a frente, está aquele novo, se conseguem ver o novo ou não, é sempre em frente praticamente. E vocês aqui no mapa em baixo, clicam e veem no mapa qual é a localização exata, mas de qualquer maneira estão a ver esta árvore que é o novo, apesar de nessa altura se vocês vieram já deve ser outra. Seguem sempre em frente porque aquele caminho lá para fundo, para fundo, para fundo, para fundo, para fundo, é quase sempre em frente, está bem? E pronto, chegámos à Rocha de Água de Alto, viemos daquele lado, lá onde está a fonte que temos no outro vídeo. Como é que chama a fonte, Kevin? Fonte da Aguinha? Foi, sim, a fonte da Aguinha, pronto. É a fonte da Aguinha, deixamos ali aquela parte. De qualquer maneira, para ver este caminho tem que ser de jeep, ou vem de jeep, ou vem a pé. Está, o caminho está mesmo muito vera. Vem por ali, aqui tem uma bifurcação, vem para aqui para este lado, né? Está a ver ali o campo aberto e tal. A árvorezinha aqui destruída, para aqui o jipe, aqui esta parte, e é para aqui o caminho. Vamos lá seguir, e a rocha fica para aquele lado ali. Agora vamos lá. Está gravando, está. Está a gravar. Passar aqui estas pedras. A área aqui em redor é muito bonita, como estão a ver, carvalho, pinheiro, área de floresta, não é? É uma área engraçada. Mato. E outras mais áridas de montada alentejana. Rocha de Água de Alto. Vamos a ver o caminho. Não falta muito isto. É relativamente perto. Não falta assim muito, não. Vamos continuar. Vamos a Rocha de Água de Alto. Estamos no verão, estão aí uns 26 graus, finais de agosto. O clima está bom aqui, o clima está fresquinho, basta as árvores. Até ao final da tarde. Isto é um pouco inacessível para o pessoal. De qualquer maneira, em baixo na descrição encontra-se um link de todos os locais que nós vamos visitando. Está lá um link com os vídeos todos, faça o favor de ir lá ver, também para conhecer onde é os sítios e saber onde é que eles estão. Está ali água, como estão a ver, sentiu muito agradável.
quase lá, já sei ali já. Eucaliptos bem altos. Paisagem magnífica, né? Tranquilidade, né? Isto é que é vida. É que há Maldivas, né? O raio. E estamos bem aqui no meio do fresquinho. O Alentejo não é um deserto. Ora, estamos a chegar. Passa aqui. E a famosa Rocha de Água de Alto, que no verão está praticamente seca, para não dizer seca, né? Como estão a ver. Pronto. É aqui. Está aqui mais perto. Uma parede natural de rocha com cerca de 20 metros de altura. Estão a ver? Nas chuvas dá para se melhor. Nota-se a queda de água nas chuvas. Queda de água natural. É, olha lá. E aqui uma aguinha. Vamos lá passar, tentar saltar aqui um pouco. Claro que na altura, quando chove, isto está aqui cheio de água, né? Como estão a ver, mas agora não vem nada, que isto não é água nenhuma. Agora só vem aqui, esses rios, onde que há água, né? Mas agora não. Isso aqui está à frente, não tem nada. É só rocha. Bom, daquele lado. Agora no verão pouca coisa tem para ver. Olha se é paisagem, não é? Aqui mais. Este lado, ok. Bom, se calhar agora temos aqui um caminho que vai serpenteando para cima, para ali à rocha. Podemos ir lá acima. Podemos ir aqui por este caminho aqui. Yeah. E lá chegamos lá acima, não é? Ali com certeza que não, vamos fazer escalismo, vamos escalar isto, né? Então nós estamos cortas, vamos por aqui por este caminhozinho, vamos até lá acima. Vamos lá. Vamos lá até lá acima. Caminho, estão a ver? Não é até acima, não é muito difícil, há piores. Ali, vamos subir para aquele lado, mas vamos por aqui, derrapamos, para afogar aí, com uma mão na câmara e outra, só fico praticamente com uma mão de apoio, se cair, mais tramado. Aqui para ali, rocha de Água de Alto, estão a ver, olha, estão a ouvir, ali, uma agulha a cair. Não é quase nada, mas olha, é o que há. Ainda continua lá para cima. Vamos lá continuar. E seguir aqui por esta árvore. Por raízes. Por este trilho. Já complica um bocadinho mais. Vamos ver. Paragem,
Só a costa de caminhada, trekking, fazer desporto, hein? Natureza, tem muitos alojamentos locais, da região, como eu falo, está aí, termos rurais, fiquem num deles e aproveitem, tirem o dia, passem pela Fonte da Lagoinha, bebem uma aguinha fresca, é bom, continuem em frente. Mais uma vista geral. Temos um menino Kevin que ainda vem subindo. De gatas, né? Que isto custa um bocadinho. Só a vlogar e subir, ao mesmo tempo a falar. Trouxe-me a cansativa, a respiração já não é muito constante. E falta de prática também. Quase no cimo. Estamos quase. E já cá estamos. Ao meu redor. E vamos para a cascata, para a parte de cima da cascata. Há um caminho também ali por trás. O carro também chega aqui, carro Jeep. Chega aqui a parte de cima da cascata. Mas é uma estrada que vem ali pela zona de São Luís. Vamos ver, a cascata está. Acho que vazia. Tem uma aguinha ainda. Vamos lá ver. Uhum. Acho que vai-se mais à ponta. A vista de cima da cascata. Lá em baixo onde estivemos. Vamos ali subindo por a direita, como estão a ver. Está ali em cima, ok? E é vista. Algo vem dali, corre. Estou vendo isto, agora não corre nada. Estamos no verão, isto está calor. Seca, já sabe. Depois podem ver ali alguma água. Uma rasinha saltou. Comem-se os grilos, olha ali a rasa saltarem, né? Não consegue ver porque isto. A câmara não dá muito som. Mas estou a ver aqui a água. E o resto da cascata. Isso é mais para a frente. Mais um bocadinho. É época da chuva, está isto cheio, tudo aqui cheio de chuva. Tudo cheio de. Cheio de água. Correr, podem ver bem pela largura aqui da Ribeirazita, o caminho faz. Pronto, ficamos aqui para frente um bocadinho, sendo visto. Estava a dizer que uma estrada chegava aqui. Podem ver, tem marcas de pneus.
Prado. Só que são bichos. Podem mais obcecar. Vai para aquele lado. Água vem dali e tal. Ali e vai até a cascata. Pronto, e Vicentina passa por aqui. Está a dizer, cuidado, perigo de queda. Caution, danger of falling. Rota Vicentina. Passa por aqui a Rota Vicentina. E um Kevin trepador vai ali em cima. Quê? Ora, vem aqui, bro. É cansativo. É cansativo? É. Então, o que é que achas da rocha? Até agora. É boa. É boa? Boa para cansar? É boa para se cansar? É. Agora vamos descer a rocha até lá abaixo. Agora é fazer o caminho inverso. Vamos agora fazer o caminho inverso. Mas, de qualquer maneira, no 1 de maio, aquelas árvores filmes ali derrubadas, costumo fazer sempre aqui festa. Dia 1 de maio em Portugal é dia do trabalhador. Venho sempre fazer festas aqui, grandes festanças e tal. E pronto, um pessoal aí de rotas vicentinas e aos grupos de amigos vem sempre aqui até a rocha fazer aqui com os anos, mais no inverno, né? Agora também, mas pronto, mas agora não tem assim grande coisa para ver, principalmente a água que é a principal atração, mas sempre é por paisagem, né? Por convívio, por... é diferente. E pronto, e agradecemos a vossa ajuda e continuem a fazer like, já somos 200 e obrigado. E até uma próxima. Espero que tenham gostado da cascata. Voltaremos cá no inverno, é claro, quando tiver isto mais água a correr, voltaremos cá a filmar outra filmagem. De qualquer maneira, a localização da cascata, da fonte e todos os sítios onde fizemos, já tivemos. Está tudo aqui abaixo na descrição, está tudo. Também o vídeo também está catalogado por tempos, horários, né, por secções. É só vocês carregarem cada uma das secções que queiram saltar para alguma parte. Obrigado e bem-aja.